Ladies and gentlemen, atenção senhores passageiros, acabamos de passar pela fronteira do país Nordeste. Apertem os cintos e se preparem para essa viagem. É Alesson Diniz, menino! Ao vivo, bebê! Bora ler o sample, chama! Chegou o fim de semana, vou beber, vou farrear. Saí com minha galera, hoje a noite vai gerar. Cachaça tá no talo, eu vou ligar meu paredão. Respeito o meu Nordeste, respeito o Maranhão, menino! Chama! Vai, vai! De semana